Pô, e o Cícero me convidou para experimentar a nova Sim NH300. Ele já está há 7 dias com essa moto, uso rodoviário, uso urbano, fazendo um pouco de tudo, né? Agora sim, hein? Agora sim. E aí, Lê? E aí, firmeza, Cícero? Velho? Como é que tudo você tá? Joia. Tudo bom? Legal. Pô, já experimentei a 190, agora a 300. Já andou um pouco em toda, vai, o urbano, o rodoviário, como que foi? Sim, andei com ela em São Paulo, fui para Atibaia. Aí eu tava afim de pegar a estrada e tava afim de pegar a estrada à noite. Aí eu fui pra Bertioga, no tiro só, 2 horas e pouco. Meu, super legal a moto. A moto atendeu bem quem procura esse uso, entendeu? Assim, de uma moto urbana pra você ir trabalhar, mas pô, você acorda um dia e fala assim, meu, ah, vou pra praia. Meu, atende perfeitamente. Acho que pro dia a dia de uma pessoa que quer sair um pouco, às vezes, da japonesa, questão de roubo ou qualquer outro motivo, ela vai te atender bem. A gente tá falando já da Sim, que todo mundo conhece, né? Sim, a Citycon, há quanto tempo tá no mercado, então a qualidade, todo mundo considerar, é uma boa opção. O que você acha? Eu achei uma opção legal, principalmente na questão, assim, da aventura, entendeu? Eu curti bastante, peguei bastante terra, fui conhecer uma praia. Aliás, fui conhecer a família do jacaré. Então essa moto, ela tem aquela coisa da liberdade de quem precisa de uma moto pro dia a dia e para viajar. Por exemplo, eu saí de casa, subi, rodei 160 km até Bertioga, ela fez, meu, 35 por litro. 11 e mantém litros. Mantém muito bem na estrada? Mantém. Assim, a 110 ela tá à vontade. 140 ela tá ali na casa dos 7 mil giros. Pô, mas 110 tá... é o que você precisa para manter a velocidade com folga para ter. Aí quando segurança. Eu peguei ali a Dutra, aquele trânsito travado, né? Aquele trânsito da Dutra, pô, ela vai, se acompanha o fluxo. Então eu achei que é um produto bem interessante e tem algumas peculiaridades que, né, que o carregador USB, farol de LED. Farol de LED. E na verdade é o seguinte, Lê, o farol de LED não é porque é LED que é bom. Eu já peguei sim, LED ruim. Sim, sim. E eu voltei à noite com ela, voltei pela Mogi Bertioga, então, pô, atendeu super bem também. Viu? ABS, roda aqui grande, a gente tá falando aí de 19. 19 na frente, 17 atrás. Tem pneu largo. É, e esse pneu consagrado MT60 da Pirelli, né? Um pneu já. Todo mundo uma conhece. Coisa bacana que eu vi que o Cícero, a nossa diferença de altura é muito grande, você pôs os dois pés no chão, isso é bacana. Tranquilo, tranquilo. Ela é uma moto, não vou dizer que é uma moto super leve, não, ela pesa 153 quilos a seco, já é uma moto que já pede um pouco de equilíbrio. Então, por exemplo, para mim, que tem uma estatura mais baixa, fica legal que você consegue pôr os pés no chão com facilidade. É uma proposta trail, né? A gente tem aqui roda raiada, tudo pneuzão. A suspensão, não espere um trail hard, né? Não, não. É a suspensão, eu vou dizer que é uma suspensão estradeira, entendeu? Ela é bem gostosa, o curso não é um curso muito grande, mas é um curso capaz de absorver a buraqueira. Não, você pegou off-road, não, chegando aqui. Peguei off-road, chegando aqui. E pior que o off-road é aquela rua lá com concreto remendado. Bom, já que ele andou em tudo que é normal, pô, a gente tá num lugar que eu posso ir um pouco além, então eu vou brincar um pouco, ver a parte divertida da moto e já isso. Falo o que, que eu achei. Beleza. Me empresta? Opa, claro, vai lá. Bora vai lá. Bora lá. Resistiu ao teste. Ó, Cicão, te falar, não comparar, falar quem é melhor, Lander ou a XRE, que deve voltar com o nome de Saara, mas ótima opção, achei confortável. Você vê a saída dela, até no começo a primeira é longa, mas deve favorecer o seu uso de estrada. Freio muito legal, maneabilidade, você vê às vezes uma moto ruim, você freia, torce chassi,
torce bengala. Ela é super equilibrada, maneabilidade. Raspa aí um pouco a pedaleira pelo pino de segurança. Sim, o pino, né? É grande, né? Poderia tirar. Vamos pensar, pego estrada sempre? Posso tirar, é uma opção. Agora, o que me surpreendeu, que eu não esperava nada, foi no off-road. Entendi. Pensar naquele cara que vai pegar para a fazenda, que vai pegar uma estrada de asfalto e depois ter que circular no off-road. Pneu copia muito bem, suspensão não tem grande curso, mas não cheguei no final. Dei até um saltinho agora, você viu? Cara, muito na mão. Única ressalva para o off-road, porque eu me empolguei tanto com ela, é que ela tem ABS nas duas rodas. Segurança no máximo para o asfalto. Cuidado na hora de descer, cascalho, vai juntar o ABS. Não vai dar nada, né? Vai, vai dar nada. Mas gostei, ó, a postura dela super confortável. De novo, é uma moto para quem quer uma parceira do dia a dia com a pegada trail de conforto, suspensão que funciona bem. Achei que seria um motor aquele de ressonância, um motor áspero. Pelo contrário, motor confortável com força, versátil. A palavra-chave é versátil e uma boa opção no mercado. Ó, gostei sim. É, eu também. Fiquei bem feliz com esse produto, achei bem legal. É isso aí. Te devolvo agora. Valeu. Valeu. Até o próximo vídeo aqui no canal Duas Rodas. Um abraço.